Something happening here. What it is ain't exactly clear. There's a man with a gun over there telling me I got to beware. I think it's time we stop. Children, what's that sound? Everybody... Vamos lá. Então, todo mundo sabe que eu tô querendo fazer um torno caseiro, né? E aí, faz umas semanas atrás, eu mostrei essa placa aqui. Aqui. A placa do torno. Uma beleza, né? É 125mm, super legal, tá? É, olha, dá uma olhadinha aí nos meus vídeos, tem um vídeo bem legal só sobre ela aí, tá? Ela é joia, muito bem feita, tem quatro castanhas aqui externas, mais quatro castanhas internas, tem esses parafusinhos aqui para prender na flange, tá? O que mais? E tem a chavinha para apertar a placa, tá bom? Beleza. Então, tá aqui a placa. É uma peça. Aí que eu pedi lá também pro China. Eu pedi um mandril, né? Porque quando você tem o torno, aqui você tem a placa e você tem que colocar um mandril desse lado para você prender broca, etc, para poder fazer uma furação no centro de que estiver rodando aqui na placa, tá? Aí eu pedi esse mandril aqui. Tá? Esse mandril aqui, que é um mandrilzinho super legal, tá? Que é de aperto rápido. Ó, ele vai só na mão. Ó, fecha zero. Um negócio bem legal, tá? Esse mandrilzinho. Aí ele vem aqui atrás com Cone Morse 2. E junto com ele, já vem um adaptador, tá? Pra você colocar aqui. E aqui já vem pra você colocar na sua contraponta do torno, tá bom? Isso aqui é um baita de um mandril, tá? Ele abre bastante aqui, ó. Ele abre bastante. É super legal porque aqui, ó, não sei se dá pra vocês verem aqui, ele tem essas garrinhas aqui atrás pra não ficar solta as castanhas. É bem, bem legal. Tá? E fecha praticamente zero, ó. E é só aqui que aperta, ó. Só na mão, tá? Você vê que aqui ele é estriado, né? Você aperta aqui e aqui, tá? E ele já trava bem legal, tá bom? Eu tenho esse aqui. Aí assim, você quer Cone Morse, né? Putz, e eu não sei qual o tamanho do Cone Morse que eu vou fazer, né, no torno. Eu acho que vou fazer Cone Morse 3. Então esse aqui é Cone Morse 2, eu precisava do adaptador. Aí eu vi lá, tinha um kit com 3 Cone Morse, tá? Cone Morse do 4 pro 3... Tá? Vou mostrar como é que funciona. Cone Morse do 3 pro 2. E Cone Morse do 2 pro 1. E aí do 2 pro 3, do 3 pro 4. Beleza? Só assim eles encaixam e já era. O Cone Morse, ele trabalha simplesmente com um ângulo, tipo uma cunha, tá? Ele entra aqui, ó, e trava, já era, tá? Pra tirar daqui agora, ah, tirou. Tá, tava no, do lado, é que tá... Tem um dentinho aqui atrás, ó. Pra você tirar, isso que tem uma ferramenta certa. Mas se você vier com uma chave de fenda, você faz assim e ele sai. Então esse aqui é Cone Morse 2, você vem com esse aqui e trava aqui. Tá? A minha ideia inicial é usar esse Cone Morse aqui, soldado ou então como é que chama, fundido com uma peça de madeira, tá, tipo essa aqui, assim ele vai aqui dentro, tá, para fazer a contraponta do torno, tá? Isso vai dar movimento, isso tudo aqui vai dentro de uma peça de madeira que é um cilindro também, ele vai escorregar lá dentro, tá? Então isso aqui lá dentro, esse adaptador Cone Morse lá dentro, tá, ele vai ter um suporte bem firme para colocar qualquer tipo de ferramenta usando esse adaptador aqui e adaptadores como esses aqui, né? Tá? Então eu consigo colocar broca, consigo colocar
ferramenta para centro. Tem um monte de coisa com cone Morse, tá? Um montão de coisas mesmo. Contraponta para torno de madeira tem cone Morse também, tá? Então, a contraponta rotatória, não chegou ainda a contraponta, mas está em algum lugar aí, nos correios, né? A contraponta não chegou ainda. Então, dá para usar para tudo isso, tá? E tem uma outra coisinha aqui, isso aqui eu vou falar depois, esse mandril aqui, porque isso me levou a encontrar o defeito na furadeira FM160M, tá bom? Já vou falar sobre isso. Vamos lá. Aí eu tenho isso aqui. Essas pecinhas muito legaisinhas. Ó, isso aqui são suportes, tá? Para ferramenta de torno. Deixa eu pegar um aqui maior. Tem quatro aqui, tá? Um, dois, três, quatro. O jogo vem com quatro, tá, gente? Aí é assim, ó. Para que serve esse negócio aqui? Isso aqui serve para você fixar isso aqui no castelo do torno, tá? Que tem uma... Aqui tem um rabo de andorinha, ó. Você coloca isso aqui no castelo do torno, um castelo especial já, que eu já mandei vir também, só que não chegou ainda. Você coloca no castelo do torno, dá uma meia virada assim numa alavanca que tem nesse castelo, e aí isso aqui fica travado no castelo, tá? Isso aqui é um porta-ferramenta de troca rápida, tá? Aqui você regula a altura que esse negócio vai ficar na torre, lá no castelo do torno. Tá? Aqui você dá a contraporca, você trava, né? E já era. E aí, como é que você prende a ferramenta? Aí que vem, ó, tem esse aqui, tem um menorzinho, tá? Tem esse aqui que é para ferramenta redonda, tem um furo redondo aqui, você enfia a ferramenta aqui, tá? E tem esse outro aqui que é igual esse, tá? Esse aqui só é um pouquinho, não, os dois são iguais. Esses dois são iguais porque você acaba usando mais desse aqui, tá? Que esse aqui que é reto, tá bom? E aí vem para essa daqui, que são as ferramentas de torno, tá? Essas ferramentas aqui, elas têm pastilhas na ponta, tá? Você pode colocar pastilhas na ponta, tá? Então, essa daqui, ó, por exemplo, vai naquele circular, né? Ela vem aqui, ó. Porque aqui não cabe, esse que é o negócio. Ela veio aqui errado, sabia? Ainda bem que isso aqui é de alumínio, que eu vou ter que passar a broca aqui. Esse negócio aqui veio e não entra aqui, nesse redondo. Eu tinha visto isso já. Deixa eu pegar um quadrado. Não, outro redondo, que era, caramba, que era um quadrado. Quadrado. Ó. Assim. E aqui na ponta, você coloca essas coisinhas aqui minúsculas, tá? Que são bits de metal bastante duro. Tá? Aqui, por exemplo, vai um desse triangularzinho, tá? Isso aqui é muito legal. Deixa eu ver que eu tenho um desses aqui. Deixa eu arrumar essa bagunça aqui, tá fogo, né? Olha que várzea. Ó, então tem, ó, tira a caixinha, tira a caixinha para lá. Isso aqui vai para lá. Aqui, muito bem, cone Morse. Aqui eu tenho esse, um, dois. Ó, três. Quatro. E pra saber depois qual que é o código de costa. Cinco. Vou explicar pra que é cada um, tá? Seis. Pra lá. Aí, beleza. Esse aqui tá meio colado. 7. Muito bem. Sai caixinhas. Muito bem. Ó. Esse. São praticamente a mesma ferramenta, só que com ângulos de ataque diferentes, né? Você vê, ó. São para mesmo tipo de trabalho, tá? O que acontece? Esse aqui, ó, já tá com a pastilha. Então, assim,
Onde vai encostar no metal é essa pastilha, essa pontinha aqui só, tá? Que ela já vem afiada, beleza. Hora que perder o fio aqui, você vira a pastilha e já era, tá? E aí você vai lá comprar outra pastilha e troca, já era, tá? Aqui é a mesma coisa, só que você coloca uma pastilha aquela triangular. Esse daqui também é a pastilha triangular, tá? Esse daqui, ó, é para entrar mais reto, tá? Você usa a pastilha losângulo aqui. Esses dois aqui, redondinhos, é para você entrar num buraco, tá? Você faz um furo, por exemplo, com a broca. Aí depois você vem com esse e vai cavando por dentro para aumentar o buraco, tá? Para dar um passe por dentro do buraco. Tá? Esses negócios aqui, essas peças, eu peguei porque vem o kit e, assim, facilita a vida. A hora que eu precisar de uma ferramenta, tá aqui. Tá? Eles vêm com essas chavinhas aqui, tá? Para poder colocar o parafuso. Mas, assim, provavelmente... Ah, tem esse aqui, esqueci desse, tá? Esse aqui é um bedame, tá? É pra cortar. Se tiver um cilindro, corta uma peça e eu te precisar cortar, ele tem essa parte mais fina aqui, né? E você encaixa a ferramenta bem aqui no meio, tá bom? Então, assim, pode ser que eu não use todas as ferramentas. Uma outra ferramenta eu preciso, porque o meu torno eu vou querer fazer... metal e madeira, tá? Então, eu precisava das ferramentas, não tem jeito. Então você pega esse daqui, ó. Como que funciona, né? Esse daqui, que tá levantado. Por exemplo, e aí você coloca essa ferramenta aqui. Ou aqui, depende de onde você tiver com o torno, tá? Aí você aperta aqui com a chave. Não sei se essa chave aqui cabe aqui. Não, não cabe. É melhor. Então... Aqui, ó, também não cabe, ele veio uma chave, mas eu não sei onde eu enfiei, gente, a chave que veio com ele. Bom, você aperta aqui esses parafusos, tá, e aí a ferramenta fica presa aqui, e aí você pode trocar ela facilmente no castelo, tá, que é a torre onde trava isso aqui tudo, com apenas uma voltinha, tá bom? Então, por exemplo, eu tenho esse, tenho mais esse, eu posso colocar várias ferramentas, tá, um em cada suportezinho desse, e aí trocando facilmente no castelo, tá? Isso é para isso que serve esse tipo de ferramenta aqui, tá? O castelo para isso aqui não é muito barato, tá? Acho que é $70. Pode ser que eu não utilize todas essas ferramentas aqui, né? Mas eu vou querer trabalhar com metal e tal, então vai ser, é bom ter a ferramenta. Uma hora que você precisa fazer um canal, ou fazer um furo, ou cortar um tarugo, alguma coisa assim, no torno, tá? Você precisa ter, tá? Algumas velocidades eu terei no torno. Não vai ter aquela puta velocidade baixinha para tornear aço, etc. Eu nem tenho essa intenção, tá? De tornear aço. É para tornear, meu, alumínio, tornear uma pecinha de latão... Ferro fundido dá pra tornear com uma velocidade mais alta. Faz um pó desgraçado, mas dá pra tornear com uma velocidade mais alta. There's battle lines being drawn. Nobody's right if everybody's wrong. Young people speak in their minds. Are getting so much resistance.